Vamos comer mais florzinha de chocolate. Pode. Sábado não. Foi sábado. Sábado. Eu fui pra academia do mundo. Bom, tem problema. Fiquei, fiquei na escada, Guilherme. É, 900 isso. Calorias. Foi? Pronto. Eu falei, não, agora o chocolate já foi embora de mim. É, mas o mais legal é assim. Você isso acontece. Ver, exatamente. Alto e baixo. Alto e baixo. Você vai passar por isso. E aí, quanto mais leve você for com essa situação, melhor. Poxa, hoje deu vontade de comer. Come. Tanto você tiver vontade. Não come mais também, porque você fala, já comi, come. Não. Aí eu jogo lá no MyFitness, jogo. Eu testo ver não, não precisa, não, não precisa não. Mais, não, né? Não precisa não. Porque eu, se eu for jogar, eu vou entrar em depressão. Aí é tipo assim, de vez em quando eu jogo, assim, porque eu, tenho, eu sou completamente desinculcado com isso. Porque eu jogo pra caralho. Só que não tem ideia. Por exemplo, não, quando você tirou semanas atrás. Você jogar as pisadas na jaca, aí você fica assustado. Com essas pisadinhas que você dá. Exato, você pegou um ponto super interessante. Você fala assim, gente, esses dias eu tomei um palito de queijo da Maná. Mil. Aí eu fui lá e peguei outro. Eu falei, bom, eu vou ter que descontar no meu jantar. A hora que eu fui colocar, eu falei, não vale a pena. 300 calorias. Não vale a pena. Você sabe, não tem jeito. Tem jeito. Oh, tipo, não. Aconteceu comigo sempre atrás. Acho que eu até falei pra você. Eu como sempre, à noite, um pão. Aquele tem um pão artesanal. Esqueci o nome do pão. Artesão. É artesão, né? Artesão. Então, esse pão, eu comi sempre com cookie butter. Como um dobra assim, como? Nesse dia eu comi, falei, cara, vou comer outro. Aí eu peguei e misturei cookie butter com Nutella. Tá bom. Comi 6. Deu quase ali 1.700 calorias. Normal. Isso não é compulsão. Se eu comesse aqui, acordasse, comesse de novo, eu comesse 30, isso é compulsão. Eu comia mais só. Né, aquele vídeo que você me mandou, né? Chutou um barro. No outro dia, volta pra sua... Pra sua... Exatamente. Eu desistia por isso. Exato. Que você não perdeu tudo, né? Não, eu achava que eu tinha isso tudo a perder. Ó, exato. São duas coisas dessa situação. Se todo mundo conseguir da escada que você falou. Primeiro, tava com vontade de comer mais? Come. Sem problema. Fala, poxa, isso aqui não é isso que vai fazer você perder seu resultado. Não precisa anotar para ficar lá. Se isso vai te incomodar, não anota o excesso. Aí no dia seguinte, vai para academia porque é uma coisa que você quer fazer por você. Que é uma coisa que você tá aí. Não por ficar te punindo, não faz assim, não. Não, não é punição. Porque eu falei, gente, cheguei até aqui, meu resultado não é tão bacana. Tá. Consegui perder peso. Eu vou para academia. O seu exemplo, Carol, que você falou antes. Assim, eu olho assim, eu sei. A gente sabe porque eu passo por isso todos os dias. Todos os dias. E assim, é igual você falou. Você tá comendo pouco. Aí você vai comer o sonho de valsa lá demais, comer chocolate demais. Você fica triste, depressivo no outro dia. Aí você come tantas calorias. Por 3, 4 dias seguidos. É isso que acontece, exatamente isso. É. Aí acontece. Tira aquele sexta-feira, você come um de novo. Quando você comeu chocolate no dia que você malhou, você comeu normal? Ansiedade não é muito.